colegas, tudo bem com vocês? Então, no nosso vídeo de hoje, eu vim mostrar pra vocês como que eu tô fazendo pra cortar o meu cabelo, manter ele assim do jeito que ele tá, né? Nesse corte, que é um corte que eu tô gostando bastante. E depois daquela vez que eu cortei ele assim curtinho, eu já fiz mais dois cortes nele. E esse aqui foi o que eu mais gostei até agora. E eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo pra manter ele, tá? Como vocês sabem, eu mesmo corto em casa. Porque eu já falei aqui várias vezes nos vídeos aqui que eu tenho muito medo de outras pessoas fazerem coisas no meu cabelo e eu acabar não gostando, então eu prefiro fazer eu mesma e se der errado, eu mesma que fiz, né? Então eu sou dessas, tá bom? Então eu tenho um conselho pra você: faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço, tá bom? Então é esse aí o vídeo. Vou mostrar pra vocês o que que eu vou usar hoje, tá? Eu vou usar essa tesoura aqui porque é a única que eu tenho, inclusive não é minha, é da minha sogra, eu peguei emprestado com ela. E vou usar também uma gilete pra mim fazer o pezinho, né, aqui ficar bonitinho. Mas eu também vou usar um espelhinho, tá? Que, ó, minha gambiarra ali pra me gravar vocês. Eu vou usar um espelhinho também pra poder ver assim a parte de trás direitinho, né, pra ver o que eu tô fazendo direitinho, né? E algumas pegadeiras para mim amarrar essa parte aqui, para prender essa parte aqui de cima aqui, e aí fazer esse lateral aqui direitinho, tá bom? Então é esse o vídeo de hoje, tá? Já deixa aquele joinha aí, se inscreve aí no canal e vem fazer parte da nossa família, tá bom? Então bora lá pro vídeo. Eu não vou ficar falando muito aqui nesse vídeo porque eu não tô ensinando pra ninguém, tá? Eu não sou profissional, então eu não tô ensinando nada aqui a ninguém. Eu só tô mostrando como eu faço o meu cabelo, tá bom? Então eu vou agilizar aqui o vídeo pra não ficar muito longo. Primeira coisa que eu vou fazer é umedecer aqui o meu cabelo, porque pra mim eu acho melhor umedecer principalmente essa parte aqui de cima pra eu conseguir separar direitinho, tá? A parte de cima eu não vou cortar, tá? Não vou cortar nada, nada dela, porque eu tô querendo que ela cresça mesmo, então eu não vou cortar nada da parte de cima, somente no lateral, tá? Então, bora lá. Já vou falar pra vocês que não tá perfeita, não, porque a gente fazendo sozinha é difícil mesmo, tá? Mas ela é assim, ó, a divisão que eu faço assim, mas assim pra vocês poderem ver tudo. Tá bom? Não tá perfeita, mas é que eu consigo fazer, né? Tá caindo, mas é porque eu prendi errado. Ficou assim bonito assim. Ai, ai. E agora, olha só, não parece, né? Não parece, mas ele tá bem grande pelo tamanho que eu deixei ele, tá? Eu deixei ele bem rentinho e olha só como que ele já tá com mais de um dedo, ó. Vendo? Já tá com mais de um dedo e eu deixei ele bem rentinho. Por isso que eu sei que ele já cresceu bastante. A gente pensa que nosso cabelo não cresce, mas ele cresce sim, tá? Então, bora lá. No primeiro, assim, no primeiro corte é difícil mesmo, tá? Mas depois que você pega o jeitinho, você consegue fazer tudo numa boa, tá bom? Até a parte de trás, que parece ser difícil, realmente é um pouquinho difícil, mas você consegue tranquilo, tá? No caso, eu consigo tranquilo, tá? Bora lá. Muita gente falou que o outro corte que eu tinha feito tava mais bonito, tinha combinado comigo, só que é aquilo, né? Você tem que fazer o que agrada a você, não o que agrada os outros. Se o corte tá
tá bonito para os outros, tudo bem. Mas se você não tá se sentindo bem, então não tá tudo bem, né? Você tem que fazer o que você, que agrada a você, não os outros, tá bom? Então, eu fiz o outro corte, tinha gostado sim, não vou dizer que eu não gostei, eu gostei sim, mas esse eu gostei muito mais do que o outro, tá? E por isso que eu tô fazendo, refazendo ele de novo, né? Deixando ele legalzinho de novo. E agora eu vou parar de falar, porque senão o vídeo vai ficar muito longo, tá? Só vou cortar aqui, vocês só vão ficar vendo aí, tá? E agora eu vou tomar um banho, porque eu tô cheia de cabelo, né? E vou lavar o cabelo, né? E depois eu vim mostrar pra vocês como ficou direitinho, tá bom? Oi, meninas! Então, voltei aqui na claridade, né? Bastante claridade aqui, pra poder mostrar a vocês como que ficou o corte, ó. Ficou bem baixinho aqui na lateral, do jeito que eu tô gostando mesmo. E atrás também ficou bem baixinho, e aí eu posso usar ele assim, todo na lateral, pro lado, né? Todo assim na lateral, eu arrumo direitinho, ele fica todo na lateral bonitinho. Ou eu posso também usar assim, ó. Tapar um pouco o cortezinho aqui do lado, assim, ó. Que ele não parece tanto assim, raspadinho. E eu tô gostando bastante desse corte assim, tá? E é isso, esse é o corte que eu tenho feito. Então, espero que vocês tenham gostado de assistir o vídeo. Como eu já pedi, deixa seu joinha aí, se inscreve aí no canal se você ainda não é inscrita e vem fazer parte da nossa família, tá? E eu também eu acho que eu vou fazer mais alguma coisa aí no cabelo, mas se eu fizer mesmo, eu vou mostrar pra vocês. Então, fica ligadinho aí no canal, que a gente... acho que vai vir mais novidades por aí, tá? Então, um beijão pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.